formação profissional. Para nos explicar como anda o mercado em Lages, nós recebemos a Luciana Ávila Leite, psicóloga que atua na CDL. Boa tarde, seja muito bem-vinda. Obrigada, boa tarde. Luciana, é verdade que estão sobrando vagas aqui em Lages? Sim, mas temos também para a indústria, para as áreas administrativas e contábeis. Luciana, é arriscado mudar de profissão em alguma etapa ou idade? Não, tudo bem. O que a gente procura trazer hoje aqui no Jornal do Almoço, a Luciana, é que justamente para atender esse mercado, essas ofertas que estão vagas, a CDL vai realizar na quinta-feira um workshop para qualificar esses profissionais em vendas, não é mesmo, Luciana? Enquanto a gente... Ok. Claro. Kelton, a gente vai deixar a Luciana tomar uma aguinha.